Daí, pessoal, como estão vocês? Como é que passaram esse ano? Comeram bastante no Réveillon? Então, vamos começar o ano de 2021 com treino de supino. Aliás, supino foi o meu primeiro esporte dentro da musculação, né? Eu comecei no karatê, eu era magrinho, tem outros vídeos anteriores que eu falei de toda a minha história até chegar a ser um dos homens mais fortes do mundo, ou competir com os mais fortes do mundo, né? Olha só, aqui eu tenho meu primeiro troféu de supino, que eu ainda disputava no karatê, fui competir lá no shopping da minha cidade, o Shopping Beira-Mar, quem conhece aqui em Florianópolis. Organizado pela Light Center do Edsel, quem é de aqui de Florianópolis vai se lembrar. Então foi o meu primeiro campeonato, levantei 170 quilos e a partir daí até hoje vieram 9 títulos mundiais, fui competir em vários países do mundo, disputei em vários tipos de esportes de força. Aqui no chão vocês veem alguns dos troféus que eu tenho, né? Até desde esse troféu até as medalhas no meu último campeonato mundial em 2019. No prumo, no prumo. Bora. Vamos, vai, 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 corre, vamos, vamos, vamos. Que eu fui campeão também na minha categoria Master de idade, né? Tô com 47 anos e na da Open, junto com a gurizada, eu ainda dou trabalho. Eu vou fazer um treino específico para supino competição. Eu geralmente, quando competia, costumava treinar 2 vezes por semana supino, um dia de maximum effort e outro dia de velocidade, speed training, que é um dos princípios da West Side Barbell, que é um sistema dos Estados Unidos voltados para o powerlifting. Então eu seguia mais esse tipo de treino do que os feitos em periodização, mais da escola russa, né? Então eu vou dar um exemplo de treino para competição de maximum effort, que é as repetições até quase a repetição máxima, as técnicas de finalização, ou seja, o dia mais pesado do treino. Eu começo primeiramente aquecendo bem as articulações. Começo só com a barra, depois só com a barra com 20 em cada lado. Se eu acho que ainda não está devidamente aquecido, eu repito essa série, né, que é com 60 quilos, né, barra olímpica 20, mais 20 em cada lado. E aos poucos vão aumentando. Aumentei para 100. Aumentei para 140. Para 180 até chegar em 200. Que é em torno das repetições que eu estou fazendo entre uma e duas, uma série de uma ou duas repetições. O intuito dessa série, para você progredir nela, é que quando você chegar no seu peso máximo, de uma repetição máxima, você fique nele estacionado até conseguir fazer 3 repetições. Quando você conseguir fazer mais que duas, indo para três, você aumenta mais uns 5, 10% do peso, no caso 10 quilos a mais aproximadamente, como tem sido nessa minha brincadeira, né? Brincadeira no caso é porque eu não estou competindo, eu estou fazendo só para mostrar, né? Futuramente, se Deus quiser, se eu competir esse ano, eu vou fazer uma série mais pesada, que vocês vão ter mais uma ideia como é que é um treino realmente sério.
Estamos aqui mais uma vez com o Dr. Charles Vicari, né? Ele é um dos colaboradores do meu canal também. Ele treina na academia aqui desde pequeno, desde que eu não tinha nem noção que ia ser médico. Fez atletismo, fez de tudo. A gente já é parceiro, assim. E eu acho ele uma referência, porque ele é forte, não é? Não tem como dizer assim, ah, o cara é médico, nunca treinou. Olha o tamanho do cara e olha a força que ele tem. Vocês nem imaginam. Então vou perguntar para ele, né? Como ele é da área médica, ele pode explicar de uma maneira mais catedrática, né? Uma cadeira mais nobre. O que, que são essas dores no ombro que a maioria dos praticantes de musculação sente? Né? Todo rapaz que começa a fazer musculação, treina um pouco mais pesado, vai fazer uma série de pirâmide para supino. Ah, hoje não estou conseguindo treinar que eu estou com uma dor no meu ombro. Cara, não consigo fazer supino, estou com uma dor no meu ombro. Da onde que vem isso e como que a gente pode fazer para evitar essas dores? A dor na articulação do ombro é uma dor bem comum de quem pratica musculação. É, por vários fatores, entre eles, em primeiro lugar, a falta de amplitude de movimento. Então o pessoal tem o costume de fazer um meio movimento, né? Então faz o supino, desce só até metade e volta de novo. Ou seja, ele não atua aquela musculatura de forma correta. E também não desenvolve os tendões, né? Não melhora aquela irrigação, a irrigação da articulação. Segundo lugar, durante o movimento nós temos musculaturas que atuam de forma sinergista, ou seja, estabilizam a musculatura do ombro durante o movimento. Principalmente a musculatura do manguito rotador, que é composta por quatro músculos: supraespinal, infraespinal, redondo menor e subescapular. Ou seja, essa musculatura ela não deve ser hipertrofiada, mas sim trabalhada de forma a reforçar essa musculatura, né? Então existem exercícios adequados para que se faça isso. E por último, como o Ricardo demonstrou aqui no vídeo, fazer uma progressão de cargas para que ocorra um aquecimento do líquido sinovial. Então é importante ter essa progressão de cargas para que não haja um movimento brusco, né, e não ocorra uma lesão e uma dor crônica como ocorre com a grande maioria das pessoas que praticam musculação. Esse segundo exercício que a gente fez hoje, agora aqui, ele é um exercício de finalização do movimento. Ele vai ativar mais com a sua parte neural, que vai ser a parte neural responsável pela conexão do cérebro e ativação muscular. Então, sempre vou treinar com uma carga a mais do que eu fiz de supino no banco. É a finalização do movimento. Então eu vou chegar a carga, se eu estou fazendo supino com 200 kg, eu vou chegar a 220, 250, fazendo só a extensão, a parte final da extensão dos cotovelos no supino, né? Chegar a 220, 250 quilos, gradativamente, o máximo de velocidade possível nos pesos mais leves, até chegar à sua carga máxima ali, do mal e mal 220, 250, é o que foi hoje. Terminando esses dois exercícios, que são a parte principal do treino, nós vamos finalizar com dois exercícios para tríceps. Os exercícios para tríceps, eles são mais de manutenção, são mais de hipertrofia metabólica, você não precisa colocar tanta carga, porque o supino como esporte, você usa todos os músculos do corpo e usa muito mais o tríceps até do que a própria musculatura do peito. Então a gente termina um pouco mais leve treinando tríceps. Então é com muita satisfação que terminamos o primeiro treino do ano no supino, que é um dos movimentos que eu mais amo, e portanto amar esse tipo de movimento no supino, que isso me levou bem longe no esporte. Fui 9 vezes campeão mundial, apesar dos braços desse tamanho. Eu sempre fui atrás de conhecimento e tive a mente muito focada na vitória. O conteúdo do meu canal, ele não é só voltado para pessoas que querem treinos extremamente pesados, de alto nível.
Tanto é que eu não toco muito em treinos de percentual, em periodizações que vão de percentual de pesos, de ciclos de treinamentos avançados. Esses meus treinos são muito acessíveis para qualquer tipo de pessoa, né? Eu foco também em como emagrecer, ter um corpo legal, ter uma atitude mental positiva, que esse é o principal, sem isso você não chega em lugar nenhum. Então vamos ficando por aqui, eu desejo a todos vocês um ano repleto de treinos e realizações. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Muito obrigado.